pensado como foi pensado. Oi, boa noite. Sejam muito bem-vindos ao Cidadania. Hoje não rodou a vinheta aqui, a gente não ouviu. Estava conversando já com a minha convidada, porque após 20 anos, Porto Alegre vai sediar o Congresso da Associação Mundial da Saúde Sexual. Especialistas de dezenas de países vão discutir sobre grandes áreas da saúde sexual. E esse é o nosso assunto hoje. Nós estamos recebendo a médica, ginecologista, obstetra, sexóloga e integrante da comissão desta 21ª edição do Congresso, doutora Sandra Scalco. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, muito obrigada, Maria. Entramos assim, a gente conversando ali, vendo, tratando dos assuntos. Mas queria que falasse um pouco da organização desse Congresso, assim, dele culminar em Porto Alegre. Eu falei Porto Alegre não cedia, mas eu acho que é em termos de Brasil, né? Não é só... É, em termos de Brasil, para a gente é uma honra incrível, porque há mais de 20 anos que não ocorria na América, um congresso desse porte, um congresso que é mundial, onde vários países estão envolvidos. A gente vai ter mais de 90 palestrantes internacionais, em torno de 90, onde alguns, assim, daqueles que tu lê os livros e não acredita que tu vai conhecer as pessoas pessoalmente, né? Uhum. E que tu admira muito. E... Nossa, o que nos surpreendeu foi alguns países, né? O Paquistão, muitos dos Estados Unidos, Canadá, Índia. Então, é uma troca interessantíssima a gente poder conversar com pessoas que trabalham na área de sexualidade do mundo inteiro, de diferentes culturas. E existem 7 grandes áreas onde a gente vai estar abordando, que desde a ideia de passar que a organização que está por trás desse Congresso Mundial é o OAS, a Associação Mundial de Sexualidade. E ela está presente em mais de 5 continentes. E ela é de caráter multidisciplinar, não é só um congresso com presença de médicos ou psicólogos, mas de todas as áreas, educadores, antropólogos. Então, é uma coisa de muita troca e, como eu estava falando, é um prazer enorme tu poder estar conhecendo pessoas e trocando e vendo... E de culturas diferentes. De culturas diferentes. Porque, de certa forma, não sei se tu concordas, mas... A sexualidade está muito voltada à cultura ou à questão regional. Questões religiosas, filosóficas, mas a cultura regional também... Sempre influencia. Sempre influencia muito. E a gente aqui do Sul, né, a gente sabe o quanto, em se tratando de Brasil, a gente, em geral, sofre mais tabus, que a gente estava conversando antes de começar, que ainda é um reflexo importante na questão da sexualidade. Quando a gente fala de sexo, Maria Helena, e tudo que o sexo pode se atrapalhar na vida de uma pessoa, a gente sempre fala não só da cultura, mas a gente usa uma fala muito comum na sexologia, que é biopsicossocial. Tudo tem influência. Então, eu falo para os meus pacientes que quando a gente vai falar sobre isso, não é só o discurso biológico, achar que a coisa é só orgânica, ou que é só tomar um remédio, o que é só um problema hormonal, não é também só um discurso psicológico e nem só cultural, mas os três têm igual importância. E por que é um assunto assim, de saúde pública? Então, uma pessoa que tem uma qualidade de vida sexual, dito pela Organização Mundial de Saúde, é um dos 4 critérios para dizer que uma pessoa tem qualidade de vida. E tem muitos estudos que mostram que quanto... melhor o sexo de uma pessoa, a atividade sexual dela, e aí eu não falo de quantidade, sim de qualidade. Talvez menos ela adoeça, mais feliz ela vive, sensação de bem-estar. E em se tratando de um público, acho que seria assim muito ruim a gente tratar só uma elite que pudesse pagar, mas isso é para as pessoas em geral. E a gente estava falando antes também, é uma prevalência de 30, 40% da população tem alguma dificuldade, dúvida ou problema sexual. Então é uma grande quantidade de pessoas que às vezes não sabe que existe um lugar que possa procurar recurso. E em Porto Alegre tem lugares públicos onde pode se procurar. Se a pessoa está sofrendo há anos, por exemplo, com dificuldades de... O homem não tem ereção, às vezes não busca ajuda e hoje tem tratamentos maravilhosos para isso. As mulheres não conseguem ter orgasmo, às vezes chegam na menopausa e cai muito a libido, o desejo. Então, são situações de grande sofrimento.
elas não sabem com quem abordar sobre isso e gostariam muito de buscar ajuda. Uhum. E na área pública tem? Tem. A tem gente como? Tá, mais restrito, mas tem. Tem, não. Hoje, por exemplo, eu trabalho no hospital público no Presidente Vargas e, através da rede, qualquer mulher, como eu sou gineco, eu atendo mais mulheres, mas às vezes até o casal. Qualquer mulher pode chegar num posto de saúde hoje em Porto Alegre ou na Grande Porto Alegre e pedir para o seu gineco ou seu médico de família encaminhar para o Hospital Presidente Vargas para tratar questões da sexualidade. Mas tem também outros serviços públicos, o Hospital de Clínicas oferece ambulatório de nessa área. Mas, doutora Sandra, não sei se no Congresso esse assunto também vale, mas muitas vezes profissionais da área da saúde não têm também esse preconceito, essa dificuldade com de falar certeza. Isso, não parte já desde aí? Uma, porque a gente, todos nós temos tabus, nós viemos de uma família de origem, aqui no Rio Grande do Sul, às vezes do interior, pouco se abordou sobre sexualidade, pouco falamos sobre isso de uma maneira séria, pouco aprendemos, às vezes aprendemos muito pouco também no colégio, no ensino médio, e chegamos na faculdade, mesmo que tenhamos uma formação, enquanto médico, psicólogo ou outra área, educador, é pouco falado sobre isso. Exato. Na faculdade. Então, é comum acontecer de um paciente chegar no seu médico e consultar com ele por muitos anos e essa parte não é abordada. Sim. Até porque ele não teve treinamento para falar sobre isso. E aí, muitas vezes, a violência sexual, né? Fica em silêncio, fica pouco abordada também, que é um outro nicho, né? Até então, a gente estava falando daquela coisa mais comum, que é o grande montante, das dificuldades mais do dia a dia. Mas existe também uma parte da população, e aí eu queria fazer um chamamento até de utilidade pública. Quem sabe que alguém, uma criança, uma adolescente está sofrendo violência ou desconfia que isso possa, tem que denunciar. Sim. Isso é uma coisa que não dá para... A gente vê também hoje ali no hospital... Hoje tem os disque denúncias. Tem, né? Disque denúncia, tem... A gente vê histórias horríveis de sofrimento. E normalmente uma menina que sofreu violência, existem dois grandes grupos de violência. Aquela que a gente diz crônica, que é absolutamente silenciosa. São, às vezes, crianças que sofrem abuso e geralmente sofrem de alguém em torno dela, até da família, onde os índices podem ser até pai, padrasto, avô, né, tios, alguém próximo que ela deveria, que ela acredita. Sim, e que deveria... Que confunde nos seus sentimentos, né? E que a criança, justamente por ser vulnerável, ela não consegue lutar contra aquilo, ela fica em silêncio, se sente, às vezes, até culpada. E o abusador se aproveita dessa situação. Às vezes a gente vê, existe uma característica muito interessante nessas crianças ou meninas pré-púberes e adolescentes ainda jovens, abaixo de 15 anos, que o que faz ela finalmente contar é um outro episódio, é um apoio da escola, de uma vizinha, de um amigo, até de um namoradinho que ela acabou confessando. E aí é que tudo vem à tona e acaba contando para a mãe, que é a figura que ela mais conta, ainda é. E eu me admiro muito que algumas mães não fazem a denúncia. Então, isso eu faço assim um chamamento de utilidade pública. Eu acho assim, temos que nós, sociedade, fazer uma rede de apoio e denunciar quando isso acontece e buscar ajuda. Um outro grande grupo são as mulheres que sofrem estupro. Violência aguda, uma circunstância pontual, não crônica. Também... A gente, do ponto de vista da sociedade, a gente tem que saber, tem que ser informado que quando uma mulher sofre uma violência aguda, ela tem que buscar hospitais de referência como o Hospital de Clínicas e o Presidente Vargas para fazer todas as medicações que são necessárias até 72 horas para evitar uma gestação indesejada e evitar as DSTs, inclusive HIV. Ela recebe todo o kit de medicações e todo o apoio psicológico, porque a maioria sofre um estresse pós-traumático. E todo mundo tem que saber disso, porque essa mulher, a grande maioria dessas que sofrem violência, elas ficam tão traumatizadas que elas não fazem denúncia, não fazem um boletim de ocorrência, ficam constrangidas. E geralmente essa busca por um hospital, ela é levada por alguém. É a rede de apoio que a gente fala. Então, questões como essas de violência, educação sexual nas escolas, a questão da medicina sexual, que a gente aborda em consultório, tudo isso vai ser discutido no nosso congresso. Com as diferentes áreas da saúde. Com as diferentes áreas.
Falávamos, por isso que eu até estava pensando na pergunta, a doutora falava há pouco, né, sobre essa questão da rede, e hoje se trata muito a questão dos direitos sexuais, a questão da sexualidade como um direito. E eu não sei se isso vale em todos os países que vão estar aqui, como é que essa questão vai ser tratada. Em geral, porque existe a Organização Mundial da Saúde trata assim. Trata disso, e defende essas questões. Uhum. Geralmente de congressos desse porte saem cartas, recomendações e diretrizes até para comandos no mundo todo. Como houve há uns anos atrás a situação daquelas mulheres que eram mutiladas na África, o clitóris, né? Então a gente acaba se posicionando frente a questões impactantes. Mas com relação aos direitos sexuais, engloba várias questões de diversidade. E eu acho que a gente tem que, acho que cada vez mais as novelas, por exemplo, está abordando, eu acho que é interessante discutir isso em família, em sociedade, aproveitar a mídia, porque uma pessoa, por exemplo, que é homossexual ou bissexual, isso não foi uma escolha, isso é uma orientação, ela é assim e pronto. Eu costumo comentar assim para tentar fazer uma metáfora e tentar trazer de uma forma mais natural possível, a pessoa é castanha, é loira, ela vai ser assim. Não adianta, quem é que de fora tem o direito de discutir, dizer, não, tu tem que ser assim ou tem que ser, né, a pessoa. Se já na formação da personalidade já deve ter um conflito de afirmação daquela pessoa e ela vai sofrer mais o preconceito social, pior ainda. E aí causa transtornos muito maiores. Por exemplo, pessoas homossexuais que acabam não contando, e como a sociedade força, por exemplo, para casar, que é o considerado o normal, entre aspas, acaba gerando um grande sofrimento para muitos em volta. Eu acho que, por exemplo, uma mãe, em primeiro lugar, tem que aceitar o filho quando isso se determina, porque eu acho que como mãe, acima de tudo, a gente quer que o filho seja feliz, né? Então é todo um processo de aceitação. Primeiro a família aceita, depois essa pessoa consegue trazer o seu parceiro. Então é todo um... E que a gente é muito bem abordado. Eu acho bacana assim que novela é uma coisa que se vê muito no Brasil, né? E que bom que está sendo discutida essas questões, né? Quanto mais se discutir, quanto mais se puder trazer isso para o discurso mais natural possível, sem sofrimento, melhor. Se possa trazer, assim, até programas de entrevista de uma forma sem o preconceito, que muitas vezes nas novelas até é carregado de preconceito. Que se possa trazer, assim, dessa forma, de tirar pelo, um pouco isso. Pelo menos num primeiro momento ali, por exemplo, a questão do ator, aquele que representa o personagem Félix, né? Eu acho que ele aborda várias questões, a aceitação da mãe, a não aceitação do pai. Eu acho que só trazer à tona discussões como essa já é... É uma relação familiar, né? É. Eu não sei se tem também na área da psicologia essa questão das relações familiares, que é onde brotam essas questões todas. A influência, a gente fala, tem uma linha de atendimento que eu gosto muito, que é a terapia sistêmica, que é a terapia familiar, e isso é abordado também na área da psicologia. E o quanto a nossa família de origem reflete nas nossas ações para o resto da vida, né? Tá certo. Por favor, tem muitas coisas. Não, acho que eu queria, assim, salientar a oportunidade de estar aqui, a gente poder discutir. A gente começa a falar com grande entusiasmo, porque eu trabalho em torno de 20 anos sobre isso, né? E eu acho que é um grande evento. A gente está muito feliz que tenha conseguido, com o mérito da doutora Jaqueline Brendler, que é a presidente do Congresso, e tem feito um trabalho árduo, que não pôde estar aqui hoje. Né? E ela conseguiu trazer para o Brasil. Conseguiu trazer para o Brasil, e não só para o Brasil, para Porto Alegre. Então, estamos todos muito felizes, sediando um Congresso, que quem organiza, quem está por trás de tudo isso é a Associação Mundial de Sexualidade. Mas são os organizadores locais que participam? Porque tem um... Depois eu quero falar, eu vou chamar agora a minha colega, mas antes a gente vai falar também sobre esse tema, que é diretamente do coração, e todas essas questões que envolvem essa edição do Congresso. Mas a gente já fala, vou lhe convidar agora para acompanhar o comentário da Mariana Baile, que hoje está aqui conosco para falar dos direitos. Já estamos falando de direitos, certamente, né, Mariana? Helena, boa agora noite. Tu vens com mais boa direitos noite, dos convidada. Cidadãos. Boa noite a você que está em casa nos assistindo. Hoje eu vou falar um pouco sobre a questão dos idosos, Lena. A população está envelhecendo. Até 2060, pesquisa do IBGE mostra que a população de idosos no Brasil vai chegar a cerca de 60 milhões de pessoas. Isso representa cerca de 27% da população brasileira. Exatamente em pouco tempo, a população, a tendência é realmente
ter um número muito maior de população mais velha. Isso. E isso muda um pouco o perfil da sociedade, também das características das famílias. Porque as famílias começam a se preocupar mais em como cuidar dos idosos, como prestar uma assistência adequada para que eles estejam bem dentro de casa, dentro desse ambiente doméstico. Então, hoje eu trago algumas dicas de especialistas para como tornar o ambiente familiar o mais agradável, o mais seguro, com melhor qualidade de vida. A primeira sugestão para os idosos é a gente sempre evitar deixar objetos no meio do caminho, no chão, para que as pessoas não tropecem, como, por exemplo, fios, tapetes, qualquer objeto que possa interferir na circulação, até mesinhas, às vezes, de centro interferem para a pessoa circular. Então, a gente sabe que na faixa etária das pessoas mais velhas, qualquer tombo, qualquer queda pode gerar uma fratura, as pessoas já têm alguns problemas com osteoporose, enfim, algumas doenças, que um tombo pode ser algo muito grave. Outra questão nesse sentido também, às vezes o idoso levanta durante a noite. É importante que tenham luzes noturnas para ajudar a orientação da pessoa, para que se ela vá no banheiro, levante, ela se oriente, evitando também uma queda. Outra questão importante é a questão de organizar os remédios. O idoso precisa ter uma caixinha, um porta-remédios ali, onde tenha todos os horários, os dias da semana que ele vai tomar aquele medicamento, para que ele esteja seguro sobre a sua própria medicação e ele mesmo possa gerenciar esse tipo de coisa. E a terceira sugestão é que a gente sempre priorize o ambiente doméstico. Muitas vezes a pessoa está passando por um problema grave de saúde, mas sempre que possível manter a pessoa em casa, não em clínicas ou em hospitais, porque o ambiente doméstico sempre vai favorecer a recuperação e que a pessoa esteja bem inserida ali com seus familiares. E nesse sentido, o trabalho de cuidadores é bem importante, porque os cuidadores, eles prestam uma orientação dentro de casa, ajudam a pessoa muitas vezes a se recuperar de algum problema que esteja tendo e ajudam no seu dia a dia também, como, por exemplo, dar banho, fazer atividades cotidianas, né, Helena? Então, esses cuidadores são pessoas importantes que há uma tendência as pessoas contratarem nas famílias os cuidadores por períodos mais curtos de tempo, não necessariamente período integral. Então, eles ajudam a o cotidiano, né? No dia a dia das pessoas dentro de casa, Helena. Com certeza. Então, e são pessoas cada vez mais especializadas, né? Hoje tem centros de formação para cuidadores, né? De pessoas idosas. Certamente. Então, a gente está sempre prestando atenção, né? A tendência é que a população fique cada vez mais velha, mas sempre com uma boa qualidade de vida e a atenção que a família dá a esses idosos, vovôs e vovós que estão dentro de casa. Muitas vezes, com um profissional, pode ajudar bastante. Então, a gente está sempre atento, né, Helena? Maior qualidade de vida. Boa dica, Mariana. Tá bom. Então, até amanhã. Até amanhã. Temos mais. Bom, agora a gente faz um brevíssimo intervalo e já voltamos. O Congresso da Associação Mundial da Saúde Sexual, que ocorre neste final de semana, a partir de sábado até segunda-feira, aqui em Porto Alegre, é assunto do programa de hoje. Nós estamos recebendo a sexóloga, ginecologista, obstetra, a doutora Sandra Scalco. A gente falava, doutora Sandra, no final do outro bloco, né, que também é uma das organizadoras aqui do evento, mas exatamente sobre esse evento ser realizado aqui no Brasil, aqui em Porto Alegre, e que tem o tema diretamente do coração, assuntos sexuais diretamente do coração. Da onde vem essa frase? Essa frase, de onde vem essa frase? Bonita, né? Isso, muito, muito. A gente tem que fazer um discurso de honra ao mérito a quem criou essa frase. Uhum. Essa frase foi criada quando a Jaqueline disse que finalmente a gente ficou sabendo que ia ser em Porto Alegre. Ela abriu que a ideia de que nós devíamos, nós da comissão, deveríamos criar uma frase de chamamento, como sempre tem num congresso de porte mundial, assim, como um logo, né? Uhum. E abriu para... Então, várias pessoas deram ideias e tal, e quem ganhou foi o Martin Portner, que é também trabalha com sexologia há muitos anos, mora aqui em Porto Alegre e também está no comitê de organização. E ele tem um livro, tá, muito bacana, que fala da inteligência sexual, que é uma das abordagens que eu acho muito interessante. E o Martin trouxe uma coisa que fala por todos nós, que é essa coisa mais latina de falar sobre sexo vinculado à emoção e trazer a ideia do coração, enfim, porque
como os outros congressos foram em outros continentes, e a gente sabe, por exemplo, que a Europa tem, às vezes, uns ares mais frios e tal, e a gente, como povo latino e Brasil, queria passar um pouco essa ideia, que também é, não deixa de ser, o nosso jeito de lidar com as Sim, coisas. Até de acolhimento, acredito, dessas pessoas que vêm. E poder estar abordando sexualidade também com essa palavra de emoção, de coração, enfim, daí surgiu essa ideia. Claro. E aí a questão da saúde sexual em todas as idades, pelo que eu creio. A Mariana agora falou sobre a questão da população brasileira estar envelhecendo, né? Que daqui a alguns anos seremos milhões de pessoas idosas. A saúde sexual também na terceira idade também é objeto de estudo aqui do Congresso. A gente trabalha muito com isso, né? E também, como todas as áreas da sexualidade, a gente trava batalhas e existe tabu muito grande em relação aos idosos. Às vezes eles ficam também sem recursos, sem poder buscar ajuda, muito preconceito. A gente acha assim que o pessoal, só porque tem 60, 70, 80 anos, não querem mais ter relação. Isso não é uma verdade. Tem situações assim muito interessantes. Tem pacientes que vêm com 70 anos. Uma vez, eu vim porque eu não estou muito bem, a minha frequência diminuiu e eu não tenho mais orgasmo. Então eu digo, mas como é que está a sua frequência? Ah, está muito baixa. Eu digo, sim, mas é 3 vezes por semana. Eu digo, nossa, mas está muito bom, né? Pensei, porque essa é a média do brasileiro, né? De todas as idades. Imagina 70 anos e achar que está mal. Mas então tem situações onde a terceira idade tem que ser mais contemplada, mais respeitada, também nas questões de se abordar sobre esses assuntos. Começa desde 50, a mulher entrando na menopausa, 50, 60 anos, metade das mulheres tem queda de libido e desejo e vai num decrescente se não abordar. E se a gente aborda essas mulheres, trata, a resposta é rápida, relativamente rápida. Então, não tem por que sofrer e tal. Exato. Por exemplo, uma coisa muito comum ter ressecamento vaginal, coisa que para a gente, ginecologista, é fácil de perguntar e abordar. Então, não tem por que ficar sofrendo, ter dor. O sexo vinculado à dor, sofrimento, ou não ter prazer, não precisaria. Doutora Sandra, e assim, ó, não sei se é só no Brasil, mas... Claro, várias partes do mundo, mas a indústria de produtos eróticos, de produtos sexuais, cresce muito. Uhum. Como é que nessa área médica se vê essa questão, a utilização desses produtos para o melhoramento até da vida sexual? Sem dúvida ajuda, né? Eu acho que assim, quando a gente trata uma pessoa para uma disfunção, a gente fala isso, é terapia sexual. A forma de se tratar é muito prática, assim, se fala, se informa, e na forma de tratar mais comum utilizada, a gente chama terapia comportamental cognitiva. E o jeito de tratar é com temas de casa, com coisas que as pessoas vão tratar em casa, resolver entre o casal, fazer coisas que nunca fez, experimentar jeitos diferentes. Então, só para entender um pouquinho como é que funciona. E essa terapia, por ser tão prática e como de conversa... uma forma de autoconhecimento. De autoconhecimento... ela tem uma resposta em geral rápida. Não é como outras formas de terapia, psicanálise, terapia até sistêmica, outras formas, certo, que são outras questões abordadas mais abrangentes e que às vezes pode levar mais tempo. Então, em se tratando de questões mais práticas, às vezes objetos eróticos, até para quebra de tabu, porque tem muitas mulheres que nunca se tocam, não se conhecem, não sabem nem onde é o clitóris, nunca se olharam no espelho. Então, um instrumento de usar um Sim. objeto erótico é mais uma das coisas que ela pode fazer para auxiliar nesse autoconhecimento. Tá certo. Então, o congresso começa agora no Hotel Plaza São Rafael, agora no sábado. No sábado. No Hotel Plaza São Rafael, começa domingo e segunda, é isso? E até terça, de até 21 terça. A 24. Vamos fazer Deixa eu mostrando aqui um pouquinho enquanto vai falando. Um grande evento. Uhum. Terça-feira à tarde, dia 24, vai ser aberto ao público jovem, para um simpósio jovem, onde os jovens em torno de até 28 anos, aproximadamente, podem entrar no site e se inscrever. Olha. São assuntos muito interessantes e aí é livre, não precisa
pagar, é só se inscrever no site. Então, tem livro, é o www.2013WAS, né, da sigla em inglês, da Sociedade de Saúde Sexual.com. A gente até apareceu já aqui, ó, a gente está com o site no ar ali. A gente está mostrando. Vamos ter a participação da MTV da Inglaterra também fazendo um trabalho com jovens, vão ser filmados. A língua oficial do Congresso é inglês, mas vão ter também uma parte que vai ser em espanhol. E para estudantes das áreas, principalmente as mais que as áreas médicas, mais próximas a essa questão de discutir sexualidade, medicina, psicologia, educação, eu convido a todos que talvez não tenham como se inscrever no Congresso inteiro, mas que participem na terça tarde, que vai ser muito interessante. A inscrição é feita através do site, que através a gente deu do endereço site. Agora aqui. Doutora Sandra Scalco, muito obrigada pela sua presença hoje aqui. Parabéns aí, sucesso ao evento, né? Afinal, Porto Alegre recebe sempre tantas pessoas de fora e para discutir temas tão bacanas. Muito obrigada. Obrigada mais uma vez, obrigada à sua companhia essa noite. Uma boa noite, até amanhã.